Olá malta, sejam muito bem-vindos a mais um gameplay. Mais um gameplay, gameplay o caraças. A mais um filme. Também não é mais um filme, mas já. A mais uma trailer. Pá, aí sim. Pessoal, para quem não sabe, antes de. Vocês já viram pelo título o que é que nós vamos estar aqui a ver, mas para quem não sabe, nós estamos a fazer uma maratona na Twitch de Uncharted. Resumindo e concluindo, nós vamos trazer. Estamos a jogar o Drake's Fortune, vamos trazer o segundo, vamos trazer o terceiro e vamos trazer o quarto. O legado perdido, para já, vai ficar para último, porque esse. Opá, esse é à parte. Mas estamos aqui para vermos e reagirmos a trailer do Uncharted, que por acaso ontem o Fitas apareceu lá na Twitch e diz: Epá, então já viste a trailer do Uncharted? E eu: Epá, eu acho que mais ou menos, mas olha, até isto até dá. Como aqui no canal do YouTube não sei vídeos, olha, até. Porreiro, deste-me uma dica, vou ver o vídeo, vou reagir e vou colocar aqui no YouTube, e é isso que vamos fazer, ok? Já sabes, seja muito bem-vindo, eu sou o Richard, espero que gostes, que like sim, maravilhoso, porque é partilha, e se queres me ver mais ativo, casinha roxa, ok? Acho que não preciso dizer mais nada, para não? Bora lá para o vídeo. Let's go! There are places out there you can't find on any map. They're not gone. They're just lost. O ator, ele participou num dos Transformers, num dos últimos Transformers, não é este? Yes, a little young for a bartender, é este. A little old for prom, aren't you? O famoso que tinha o Ted, everything in here. Why the map? This is the path that Ferdinand Magellan took to sail around the world. You know your history. Biggest treasure that's never been found. 5 billion, easy. Quem é que. A pergunta que eu faço, quem é que é o Drake aqui? I think you're here because you're your brother. Será que é o puto? Olha o anel. If we find that gold, we find him too. Fevereiro. Who the hell is this? I'm a friend of Sully's. Sully doesn't have any friends. I should know him, one of them. Ah, ele é o Sully! Então, o puto é que. Well, I dabble. I don't dabble. Olha o António Bandeiras entrar aqui. For a very long time. So much blood. I'm pretty sure he's just threatening to kill me. But don't touch your ear like that. You look like an idiot. You have no idea who you partnered with. I've been dreaming about this stuff since I was a kid. My brother Sam left one final clue. Ok, esse é que é o Drake. Aí, é sério? Esta parte não vos é familiar? Aquela parte não vos é familiar? Um desanchante. Oh my god! Should not come out to play with our big boys, Wayne, because you're about to get a proper Scottish welcome. What? Exclusively in movie theaters. Ok, aqui temos. Manos, eu acho que esta trailer é pequenina demasiada para podermos avaliar. Há ali uma situação que me é familiar num dos jogos. Obviamente que é um jogo, é um filme que eu quero ver. Eu acho que eu já disse isto em live. Para mim, o melhor exclusivo, e acho que este jogo ajudou o monopólio que a Sony tem hoje, o império que a Sony tem hoje. A meu ver, acho que deve-se muito a este jogo. Deve-se muito a este jogo. Pá, e o jogo está fantástico, pá. O jogo está fantástico. Eu joguei estes jogos, pronto. Nós temos aqui. Nós aqui não, vocês podem ver aqui, para aí, estamos. Nós temos aqui as personagens do jogo, não é? Que eu não sei precisar, mas sei que temos ali o irmão do Drake. Temos a. Como é que ela se chama? Ellie. Temos o Sully.
Depois temos esta gaja e mais aquela de vermelho, que é o que eles entram num lugar perdido, e depois acho que aqueles dois são rivais. De facto, é assim, é uma história espetacular, desenvolvida pela Naughty Dog com parceria dos estúdios da Sony, porque eu, pronto, que teve um potencial tremendo na PlayStation 3, pessoal, porque imaginarmos este jogo na PlayStation 3 como ele estava qualquer coisa. Eu lembro de, o primeiro ter jogado, e lembrem-se que os três saíram na PlayStation 3, ter jogado o primeiro, ter jogado o segundo, ter jogado o terceiro, e percebermos que no terceiro que aquilo ainda estava mais limado, os gráficos ainda estavam melhores, mas que a PlayStation estava ali praticamente no red line, mas mesmo assim não fracassou e conseguiu, para qualquer utilizador que naquela altura tivesse uma PlayStation 3, desfrutar desta maravilha, maravilha de jogo que se chama Uncharted, e que eu tenho pena que eles deram por final, não é? E agora espero qual será o novo IP que eles vão criar. Em relação ao filme, não nos fugindo da regra, pá, parece-me interessante, mas acho que a trailer ainda é um pouco curta para percebermos. Mas claro, é um filme que eu vou querer ver. Espero que esteja bem criado. E se ele estiver tão bem criado e a história tão bem concebida como está o jogo, obviamente que vão haver coisas que vão ser inspiradas no jogo, faz todo sentido, mas se a história e o seu conceito estiver bem criado, tem tudo para este filme ser um sucesso, exatamente sucesso como foi o seu jogo. Então, espero que vocês tenham gostado. Já sabes que like sim, maravilhoso, quer partilhar com os teus amigos. E pessoal, vemos na Casa Roxa. Tchau, malta.